Deus todos no Senhor. Hoje nasceu no mundo Salvador. Desceu do céu, desceu do céu a verdadeira paz. Alegremo-nos todos no Senhor. Hoje nasceu no mundo Salvador. Desceu do céu, desceu do céu a verdadeira paz. Paz e bem a você que nos acompanha aqui na TV do Primeiro Santo Brasileiro, nesse nosso quinto dia da novena, em preparação ao Natal de Nosso Senhor Jesus Cristo. Paz e bem, Aline! Paz e bem, Frei Leandro! Espero que você também tenha experimentado esse Deus nesses cinco dias de novena, com o canto, com as reflexões aqui dos padres da igreja, a novidade que nós fazemos para essa nossa novena. Com certeza, Frei. Vivendo e, claro, compartilhando também com os meus. Maravilha. Então, você que nos acompanha pela TV Frei Galvão, tem rezado conosco essa novena, hoje quinto dia, e nós nos preparamos e propomos a você que as reflexões elas nascessem dos sermões dos padres do deserto, os padres da igreja. Espero que vocês tenham aproveitando, usufruindo dessas palavras que nascem da sabedoria da antiguidade cristã e tenham abastecido o teu coração nessa caminhada quaresmal. Hoje, quinto dia de nossa novena, e o tema para esse quinto dia será: não pode haver tristeza quando nasce a vida. Não pode haver tristeza quando nasce a vida. Iniciemos esse nosso quinto dia com o sinal de nossa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Juntos, rezemos essa oração de nossa novena. Senhor, fazei que nosso lar um lugar de vosso amor, que não haja injúria, porque nos dais compreensão, que não haja amargura, porque nos abençoais, que não haja egoísmo, porque nos acalentais, que não haja rancor, porque nos dais o perdão, que não haja abandono, porque estais conosco, que saibamos caminhar até vós em nosso viver cotidiano, que cada manhã amanheça mais um dia de entrega e sacrifício, que cada noite nos encontre com mais amor. Fazei, Senhor, que nossas vidas, que quisestes unir, uma página cheia de vós. Fazei, Senhor, de nossos filhos e filhas o que desejardes. Ajudai-nos a educá-los, orientá-los pelo vosso caminho. Que nos esforcemos no apoio mútuo, que façamos o amor um motivo para amar-vos mais. Que quando amanhecer o grande dia de ir ao seu encontro, conceda-nos nos encontrarmos unidos sempre mais em vós. Amém. Vamos escutar mais uma vez a leitura de um padre da igreja, e hoje a leitura nasce do coração de São Leão Magno. São Leão Magno é que nos dá uma mensagem hoje, nesse nosso quinto dia de nossa novena. Nos diz: nasceu hoje, irmãos, o nosso Salvador. Alegremo-nos. Não pode haver tristeza quando nasce a vida, a qual, destruindo o temor da morte, nos enche com a alegria da eternidade prometida. Ninguém está excluído da participação dessa alegria. A causa dessa alegria é comum a todos, porque nosso Senhor, aquele que destrói o pecado e a morte, não tendo encontrado ninguém isento de pecado, a todos veio libertar. Exulte o santo, porque está próximo à vitória. Rejubile o pecador, porque é convidado ao perdão. Reanime-se o pagão, porque é chamado à vida. Por isso é que, quando o Senhor nasceu, os anjos cantaram em alegria, glória a Deus nas alturas, e anunciaram
paz na terra aos homens de boa vontade, porque vem a Jerusalém celeste ser formada de todas as nações do mundo, obra inexprimível do amor divino, que se dá tanto gozo aos anjos nas alturas do céu. Que alegria não deverá dar aos homens cá na terra? São essas palavras de São Leão Magno a cada um de nós. Deus que veio nos dar vida nova. E ele diz, quando a vida que nasce não pode haver tristeza. A Aline experimentou há pouco, meses atrás, o nascimento do Miguel, né? E você como mãe, Aline, certamente você que nos acompanha, que é mãe, sabe dessa alegria de ter uma vida nova. Qual foi a sua experiência, Aline, de ter mais uma vez a possibilidade de ser mãe de uma criança? Frei, não tem nem palavras para ser sincera, porque é dom de Deus, resumindo nessa palavra. Realmente, poder gerar uma nova vida e sonhar o sonho de Deus é abraçar aquilo que a gente não consegue ver, que é a nossa fé. Não tenho palavras. É sonhar e abraçar o sonho de Deus. E Deus dá a todos os pais e mães a capacidade de gerar, né, de dar continuidade à criação, gerando vida. E esse Deus que nasce quer trazer o teu coração, ele quer nascer no teu coração, a nova manjedoura do Senhor, simples, limitada, é o teu coração. Então experimente essa vida que nasce no teu coração, na tua vida, na tua família, você que reza conosco, caminhe nessa certeza. Deus nasce em nossos corações e ele vai rompendo com todas as barreiras, com todos os limites. E ainda diz esse autor sagrado aqui, São Leão Magno, que é festa de todas as nações, festa de todos os povos, festa no céu, festa na terra, festa para o santo, festa para o pecador, festa para o pagão, enfim, todos são convidados ao grande momento que Deus inaugura na terra e nós vivemos novamente com esse Natal que se aproxima. E vamos juntos cantar um refrão orante, lembrando esse Emmanuel, a paz. Terra, paz na terra e glória no céu entre nós aqui na terra. Emmanuel, paz na terra, glória no céu. Deus entre nós, o menino Cristo Senhor, a noite bela. Noite bela iluminou. Vamos agora fazer nossas preces, alegrias do Natal. A cada invocação feita, meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Ó sapiência suma de Deus, soberano que ao nível de um menino te rebaixaste. Ó divino infante, vem para nos ensinar a prudência que faz verdadeiros sábios. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Menino no presépio, nosso Deus e irmão, tu sabes e entendes da dor humana, que quando sofremos dores e angústias, sempre lembremos que tu nos salvaste. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Ó luz do Oriente, sol de eternos raios, que entre as trevas seu esplendor vejamos. Menino tão precioso, sorte do cristão, ilumina o sorriso de seus doces lábios. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Rei das nações, ilustre Emmanuel,
de Israel, pastor, menino que apascenta com suave cajado a ovelha arisca ou o cordeiro manso. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Abram-se os céus e chova do alto o bom orvalho, como santa irrigação. Venha, belo menino, venha, Deus encarnado, brilha a bela estrela, brota a flor do campo. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Tu fizeste, menino, em uma família cheia de ternura e calor humano, que vivam os lares aqui congregados, o grande compromisso do amor cristão. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Do fraco és auxílio, do enfermo és amparo, consolo és do triste, luz do desterrado. Vida da minha vida, meu sonho adorado, meu constante amigo, meu divino irmão. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Vem diante de meus olhos por ti enamorados, ora beije teus pés, ora beije tuas mãos. Prosternado em terra, te estendo os braços, e mais do que minhas frases, te diz meu pranto. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Faze nossa pátria uma grande família, semeie em nosso chão teu amor e tua paz, nos dê fé na vida, nos dê esperança e um sincero amor que nos una mais. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, não demores tanto. Vem nosso Salvador, por quem suspiramos, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Como proposta desse nosso quinto dia, da nossa caminhada, da novena em preparação ao Natal de Nosso Senhor, temos como atitude concreta nesse tema, não podes haver tristeza quando nasce a vida, eu te convido a fazer uma obra de misericórdia espiritual, consolar alguma pessoa triste, consolar quem está entristecido. Essa é a sua meta. De hoje até amanhã, o sexto dia, você vai, através de uma mensagem no celular, de uma ligação, de um encontro, você vai levar a alegria. E movida pelo espírito natalino. Já antecipadamente você leva a alegria do Natal a essa pessoa que sofre por alguma razão. Leve o Senhor, leve Deus, leve alegria a este coração. E vamos rezar essa oração para encerrarmos esse nosso quinto dia de nossa novena. Ó querido menino Jesus, ao contemplar as maravilhas que trouxestes à terra com a vossa encarnação, acende-se em nossas almas um desejo ardoroso de conviver convosco no céu. Entretanto, sabemos que vós quereis que continuemos a lutar neste mundo, ajudando na construção do vosso reino e auxiliando os nossos irmãos e irmãs a caminharem nas vias do bem. Por isso, o que vos pedimos nesta novena são forças para melhor vos servir e mais vos amar. Temos bem presente que só vós sois a nossa graça e pode nos sustentar nessa batalha, dando-nos a coragem necessária para nunca desanimarmos. Por nós mesmos somos fracos, mas confiamos em vós e podemos dizer que nós somos fortes. Tende compaixão de nós, Senhor, e preenche nossa fraqueza com os tesouros de vossa graça, concedendo-nos um amor inabalável à vossa Santíssima Mãe e ao glorioso São José. Assim seja. Amém. Rezemos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Jesus, Maria e José, minha família, vossa. E amanhã é o nosso sexto dia da novena e nós queremos convidar você para continuar rezando conosco. Você que não pôde ainda acompanhar as novenas anteriores, vá em nossa página no YouTube e procure por lá a nossa novena, os outros dias que antecederam este, e reze conosco, se prepare para o Natal de Nosso Senhor Jesus Cristo. Nos acompanhe pela TV Frei Galvão, pelo Facebook Santuário Frei Galvão, e também siga nossa página no Instagram, @santuariofreigalvão. Nós queremos nos unir à sua prece, unir à sua família e se preparar a este momento. Aline, muito obrigado por hoje. Deus te abençoe. Amém, Frei, e até amanhã, né? Se Deus quiser. Fique bem, fique na paz e no bem e até amanhã. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Sinos de Belém, acordai que está dormindo, vinde anunciai que nasceu Deus menino. Sinos de Belém, acordai que está dormindo, vinde anunciai que nasceu Deus menino. É Natal, é Natal, é Natal do Salvador. É Natal, é Natal, é Natal.